Olá, irmãos. Vocês acabaram de assistir de forma resumida um pouco da história e do que somos hoje como Movimento Encontrão. Me alegro em poder dirigir essas palavras a vocês, considerando que ao mesmo tempo em que me vêm, outros tantos irmãos também o fazem em 10 encontrões regionais espalhados pelo Brasil que estão acontecendo simultaneamente nessa data. Então, eu quero aproveitar para trazer rápidas notícias de nossos departamentos e ministérios. Como FATEV, nós estamos contentes com a nova turma que chegou. São 25 alunos que buscam a capacitação para se engajarem futuramente no ministério. O Rodomar, missionário que estava em Pelotas, chegou junto com a sua esposa e os filhos e está integrando o nosso quadro de professores. A editora, com uma equipe renovada, está se recuperando do ano difícil de 2013, mas celebra a boa aceitação dos últimos lançamentos e se prepara para apresentar novos títulos significativos para o nosso meio e também para aqueles que estão além de nós. Já na Missão Zero, é recente o último projeto missionário de reforço que aconteceu em Juazeiro da Bahia. E os testemunhos que nós escutamos dos projetistas mostram o quanto a realidade sertaneja impactou essa gente. E, por outro lado, a semente plantada pelo projeto tem sido irrigada pelos missionários locais mantidos pela Missão Zero. E é pela Missão Zero, em especial, que queremos incentivar o destino das ofertas dos encontrões, onde as mesmas serão aplicadas em projetos nacionais e internacionais da Missão Zero, em que faltam doações. Nós ainda não conseguimos cobrir aquele corte da oferta nacional da Missão Zero, mas nós assumimos já grandes e novos desafios no Brasil e também fora do Brasil, como recentemente foi enviar um casal para a África e também o exemplo de ter um missionário num país como a Ucrânia, diante de uma assustadora violência, como está em curso e assim como nós vemos pela mídia. Temos muito a fazer para conseguir cobrir todas essas contas e, sem dúvida, essas ofertas chegarão em boa hora na Missão Zero. Por fim, como Movimento Encontrão, assumimos a retaguarda administrativa dos departamentos, coordenamos ministérios e nos envolvemos com as áreas. Os encontros de capacitação que nós promovemos agora são vários e o interesse tem aumentado bastante. Eles estão agendados e você pode conferir tudo isso em nosso site. Nós já estamos em função do próximo encontro de capacitação, que é aquele destinado para os líderes de ministérios com casais. O Ministério Jovem tem uma proposta de capacitação para liderança jovem com escolas de líderes regionalizadas. Seu grupo pode ser beneficiado com essa proposta. Basta entrar em contato conosco. Também já estamos planejando o EJN, o Encontrão Jovem Nacional, para maio de 2015. Bonitas campanhas de oração e também de leitura bíblica nos animam e elas estão em andamento. Enfim, há muitas outras iniciativas que poderia contar e são muitos os desafios que temos pela frente. Tudo pela edificação da comunidade cristã. É por isso que catalisamos nossas forças na evangelização, no discipulado e na capacitação. Informe-se, envolva-se e que Deus abençoe a cada um de vocês. Porque, conforme Atos 17, 28, nele vivemos, nos movemos e existimos. Amém.